Olá, boa noite. No ar o repórter NBR com as notícias do governo federal. As oportunidade, oportunidades de investimento no Brasil foram pauta de um encontro em Nova York entre investidores estrangeiros e ministros brasileiros. Os detalhes com a correspondente da NBR nos Estados Unidos, Paola Diorti. Ministros do governo brasileiro apresentaram aos investidores projetos em áreas como mineração, energia e transportes. O diretor executivo da Câmara de Comércio Brasil-Estados Unidos, Ted Helms, que representa os investidores, advogados e banqueiros, disse que a atual situação econômica do Brasil favorece os investimentos. Há um reconhecimento muito forte do que é feito essa administração nos últimos dois anos. O ministro da Fazenda Henrique Meireles afirmou que esta é uma boa fase para investir no Brasil, já que há muito recurso disponível no mercado financeiro internacional. Devido à política monetária do Banco Central Americano nos últimos anos, também do Banco Central Europeu, japonês, até certo ponto também, o fato é que existe muito recurso hoje disponível para investimento, a vista. Por exemplo, o desempenho da Bolsa de Valores de Nova York. De vez em quando mostra alguma preocupação, tem uma certa trepidação, mas o fato é que está atingindo níveis historicamente elevados. Essa disposição para investir. E, evidentemente, agora, com o Brasil crescendo, com as reformas sendo aprovadas, etc., não há dúvida de que o Brasil hoje é, é realmente um local onde existe um interesse muito grande dos, das companhias de investir. Durante o evento, o ministro da Secretaria-Geral da Presidência da República, Moreira Franco, falou sobre o processo de privatização da Eletrobras na retomada dos investimentos no Brasil. O ministro do Planejamento, Desenvolvimento e Gestão, Diogo Oliveira, também falou sobre a Eletrobras. Ele disse que a expectativa é que até dezembro seja lançada a oferta pública de capital da empresa. O uh, ministro uh, Diogo uh, Oliveira uh, afirmou que a retomada uh, do crescimento uh, no Brasil uh, uh, tem atraído os investidores. Nós percebemos que há. Um reconhecimento de que o Brasil avançou enormemente nos últimos meses, melhorou a situação econômica do país, saiu da recessão, adotou uma série de políticas corretas para melhorar o ambiente de negócios, para atrair mais investimentos, mais recursos para o Brasil. E o presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, assinou hoje a criação de novas taxas para importação de aço e de alumínio. De acordo com o governo brasileiro, a medida vai impactar as exportações brasileiras. A justificativa do governo americano para taxar em 25% as exportações de aço e em 10% as de alumínio é de preservar a segurança nacional. Após o anúncio do governo americano, os ministérios das Relações Exteriores e da Indústria, Comércio Exterior e Serviços, aqui do Brasil, divulgaram uma nota conjunta em que informam que o Brasil tomou conhecimento da decisão com grande preocupação. Segundo a nota, o governo diz que as medidas vão causar graves prejuízos às exportações brasileiras e vão ter um impacto negativo nas relações comerciais e nos investimentos entre os dois países. O Brasil é o segundo maior exportador de aço para os Estados Unidos e um dos maiores de alumínio. A nota diz ainda que a restrição às importações de aço e alumínio são incompatíveis com as obrigações dos Estados Unidos na Organização Mundial de Comércio. O governo brasileiro reforçou ainda que recorrerá a todas as ações necessárias para preservar seus direitos e interesses. E nos Estados Unidos, o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, falou que a decisão do governo Trump prejudica até a própria economia americana. A nossa visão é que é negativo para todos os envolvidos. Né? É bastante negativo, por exemplo, para a indústria americana, do nosso ponto de vista, porque aumenta o custo. De, da indústria americana beneficia a, a, a produção de aço, né? as empresas que produzem aço né? e, e preserva os empregos, aparentemente, de o um grupo de trabalhadores das empresas que produzem aço, mas prejudica e custa emprego para empresas industriais que usam aço ou alumínio e que diminui a sua competitividade internacional por ter um insumo mais caro. É uma atitude protecionista. Agora, o governo americano assinou isso, não é hoje, certo? vai valer daqui 15 dias, tudo bem, mas eles estão dizendo que estão abertos a negociações. É preciso saber que negociação é essa, que eles estão querendo, exatamente querem é negociar o quê. É, isso aí será analisado do ponto de vista, de novo, é, do que o Brasil tem a ganhar ou tem a perder. Em 2017, a seguridade social fechou com um déficit de mais de R 290 bilhões de reais, o que representa 4,4% do PIB, o produto interno bruto, que é a soma de toda a riqueza produzida pelo país. O resultado é 13,8% maior do que o verificado no ano anterior. A seguridade social reúne gastos com saúde, previdência e assistência social. No ano passado, o governo federal gastou mais com Seguridade Social do que arrecadou. A Seguridade engloba despesas nas áreas de saúde, previdência e assistência social. O pagamento de benefícios como Bolsa Família e abono e os gastos com a Previdência foram as principais despesas que causaram o déficit da Seguridade Social. Da onde veio o aumento, o aumento basicamente foi da, da, das despesas da, da, do regime geral, não é? É... Então esse aumento do déficit de 2012, que é o melhor ponto para agora, é, foi basicamente despesa, dois pontos percentuais compensa, é, com a receita aumenta, é, também diminuindo o percentual de participação não é? e basicamente previdência. Esse é o, o ponto. E aí o que, é que ocorre nessa situação? É, do total da seguridade, você cada vez tem menos participação da saúde no total da despesa. Então, se percebe que cada vez mais a Previdência está subindo. Os dados também revelam que nos últimos cinco anos as despesas do governo com a seguridade passaram de pouco mais de R 660 bilhões de reais para um número superior aos R 950 bilhões de reais, o que representa um aumento no déficit de 225%. A Receita Federal informou que até as 17 horas de hoje já foram entregues mais de 1 milhão e 700 mil declarações de imposto de renda deste ano. A expectativa é de que 28 milhões e 800 mil contribuintes prestem contas com o Leão até o fim do prazo, que é no dia 30 de abril. Todas as informações sobre a declaração do Imposto de Renda à Pessoa Física 2018 estão disponíveis na página da Receita Federal na internet. E nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Uma boa noite para você. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.